Queridos amigos do Jornal da Manhã, o destaque final de hoje vai para a notícia de que finalmente o procurador Carlos Calo, do Ministério Público do Rio de Janeiro, decidiu declarar-se impossibilitado, a suspeição era evidente, de tratar do caso Flávio Bolsonaro Fabrício Queiroz aqui no Rio de Janeiro. O procurador tem relações com Flávio Bolsonaro, com a família Bolsonaro, teve reunido o Flávio Bolsonaro depois da eleição, ainda que não haja nada ilegal nisso, não faz o menor sentido, absolutamente desnecessário que ele esteja à frente de procedimentos relativos a Flávio Bolsonaro. Afastou-se, tanto melhor assim, mas há notícia, me parece um erro do Ministério Público do Rio de Janeiro, que ele continuará à frente de outros casos relativos a essa investigação, de outros deputados, 10 deputados, nessa investigação do esquema chamemos COAF. Ora, cuidando desses casos, ele certamente se deparará com informações relativas ao caso Flávio Bolsonaro. Acho que o mais correto, portanto, seria se afastar de tudo e evitar esse tipo de associação, esse tipo de risco de suposta contaminação. Carlos Andreasa, para o Jornal da Manhã.